A maquiagem eu estou inspirada todos os anos 80, então a gente tem um olho bem marcado, bem colorido, meio degradê. Tem um glitter também, a boca também ela chama bem atenção, com cores mais fortes, vermelho, coral. E o cabelo a gente deu uma partida no meio, deixou uns grampos e eriçou, para dar uma coisa mais black power, mais oitentão mesmo, assim.